pombinhos. Oi. Olha, eles comendo pipoca. Os pombinhos comendo pipoca. Que lindos. Eles vêm de longe. Olha, estão comendo pipoca. Pipoca do tio. Menina dá pipoca pra eles, eles vêm. Eles vêm todo dia? Todos os dias eles vêm pra menina dar pipoca pra eles. Olha que legal. Todos os dias. Vou pegar uma pipoca aqui pra eu ver. Apesar que eu acho que não pode dar esse tipo de alimento pra eles, né? Eu acho que sai fora do que eles podem alimentar. Não vou dar, não. A menina diz que dá pipoca todo dia pra eles, mas eu não sei se eles podem comer pipoca. Eles vêm certinho, né? Ela joga, eles vêm todos os dias. Mas será que eles podem comer? Pode, né? Porque nenhum adoeceu, mas ele sai fora do padrão do que eles podem comer. Aqui é um shopping. Tá um dia nublado. Um domingo nublado, olha. Aqui em frente ao shopping tem a pipoqueira. Diz a menina que eles vêm todos os dias aqui para ganhar pipoca. Vamos, mãe, eu vou ver lá. Tô indo. Dá uma aqui só para jogar para eles. É lá? Aqui, olha. Eles vêm. Olha que lindo! Tchau, pombinhos! Tchau, tchau! Todos os dias eles vêm ali. Eu não sei se é certo dar pipoca para pássaros, para aves, para animais, né? Mas eles gostam de fazer o quê? Tá um dia maravilhoso, um sol lindo, mas tem umas nuvens carregadinhas lá no céu. E aqui é em frente o shopping, aqui em Porto Velho. Deixa aqui. Aqui pra vocês.